Pessoal, como eu tinha comentado, hoje eu vou fazer uma pescaria daqui a pouco e fui comprar algumas coisas aqui na loja da minha cidade, em Amparo. Então, aqui eu comprei minhoca, porque tá um pouco difícil de encontrar minhoca aqui onde que eu moro, na minha casa. E comprei alguns chumbinhos, tá vendo? Não sei se vocês vão conseguir ver. Comprei massa, comprei boia, enfim, comprei bastante coisa. E nessa loja que eu fui, eu ganhei praticamente uma mentoria. Vou estar comentando com vocês aí no próximo vídeo.